E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Chermont, este aqui é o curso de guitarra online. Falei muito rápido. E eu quero falar sobre erros que fazem parte do mundo musical. É isso mesmo, tem alguns erros que fazem parte e não vão modificar em nada a excelência do trabalho, digamos assim. Hoje a gente vive uma fase da ultra mega perfeição, em que a gente não pode errar absolutamente nada. Por quê? Por conta do mundo digital, né? Então hoje a gente tem um computador que a gente pode editar, reeditar, fazer um monte de coisa. E só que antigamente não era assim, né? E, por exemplo, a banda Beatles, eles têm vários erros durante a gravação. Eu vou mostrar um erro aqui que é de um álbum muito famoso do YouTube e que ficou, eles deixaram o erro, né? E muita gente notou e isso se tornou algo que faz parte da música, o erro. É muito interessante. E não alterou em nada o sucesso desse álbum, dessa música, né? Então isso mostra pra gente que nada vai substituir o ser humano. Nada vai substituir a humanidade. Por mais que existam robôs, que existam programas, mas o digital jamais vai substituir o ser humano. Então é muito legal isso da gente falar isso, porque tem aquela coisa, instrumento virtual, a pedaleira, a pedal, é não sei o que mais, mas tudo vai depender do ser humano. Se o ser humano não tocar, não vai ficar legal, vai faltar algo. Pode ficar legal, sabe? Pode colocar o que for, que assim, algo que não é de um ser humano, mas vai faltar o feeling. Vai faltar o sentimento, vai faltar a humanidade, vai faltar a pele no instrumento. Então, eu vou mostrar aqui o erro. Eu não sei se vocês vão notar, mas é do álbum do U2, The Unforgettable Fire. É a música Unforgettable, The Unforgettable Fire. E o Larry Mullen Jr., que é o baterista, ele se equivocou na hora de fazer a contagem da bateria e ele contou 1, 2, 3, 4 e aí ele falou: "Oh shit." É um palavrão, né, em inglês. E isso ficou gravado. Só que tem que prestar muita atenção. Vamos ver se vocês vão conseguir escutar. Aí ele falou: "Oh shit." Ele contou. Deixa eu tentar colocar mais volume aqui para vocês ouvirem. Olha só. Bem baixinho, né? Provavelmente o microfone de over da bateria pegou, isso captou e ficou, né? Ele entrou antes do tempo, mas aí rolou a música, ó. Olha lá. Foi rolando a música. Agora. Aí ele contou certo. E ele contou, isso daí fazia parte do arranjo. Ele entrou antes e falou um palavrão e ficou na música. Então é muito legal de ver essas coisas. E são bandas consagradíssimas. E o U2, pra mim, vocês já sabem, eu sou fã, né? Gosto do tipo de guitarra do The Edge. E, enfim, fui muito influenciado por essa banda. Sou ainda, né? Enfim, vamos sempre olhar pro lado humano. Vamos deixar as máquinas sim cumprir seus papéis e tal, tecnologia, beleza, ótimo, beleza, maravilha. Mas não esqueçam que muitas das vezes alguns erros fazem parte, né? Fazem parte e deixa a coisa mais humana, tá legal? Claro, não é aquele erro, né? Que todo mundo percebeu. Mas tem até uma frase assim do meu musical que a gente fala que mais vale tocar uma nota errada com feeling do que tocar uma nota certa sem feeling. Ou seja, melhor tocar errado, mas com sentimento, do que tocar certo sem sentimento nenhum. Tá legal? Então é isso daí. Obviamente não vamos deixar de estudar, não vamos deixar de buscar tocar bem, mas sempre tendo em mente que às vezes um erro ou outro vai acontecer, né? E tem erro que às vezes se transforma em sucesso. Beleza? Então é isso aí, gente. Um abraço e até o próximo vídeo.